Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje vamos reagir ao rap do canal AniRap, Megumi Fushiguro, das sombras. Espero que gostem do react, estou muito ansioso para reagir a essa música. Bora lá! Quer ajudar o canal? Escuta minha música no Spotify. Link na descrição. Personagem brabo, hein? Vendo Jujutsu, os mais fortes, eu sou portador. As 10 sombras te perseguem, não importa onde for. Não vou morrer aqui, ainda não acabou. Eu ainda não mostrei meu valor. O poder não se encontra na sua aparência. Esse mundo de pessoas salvar, essa é minha crença. O meu pai vendedor, pois eu tinha um valor. Mas a família Zeni não vai dizer pra onde eu vou. Você prodia maldade presente na sociedade. Pessoas tiram vantagem do mais fraco, para quê? Ainda quando adolescente, eu expurguei delinquentes. Pois talvez com a violência eles possam aprender. Você me relacionar com pessoas boas, eles irritam, foi perdão de tudo. Minha mera fraqueza, não se perdoa a maldade, independente do fim. Pra escola do Jujutsu eu entrei, ao dentro do Sukuna eu irei. Pois a vida de inocência é muito mais importante que a minha e de sua, sim, eu sei. E eu sei que eu errei, que eu não pude prever. Pessoas vão morrer, eu não sei o que fazer. Qual é seu problema? Vou ver se dedo não vai voltar. O que acabou de acontecer? Sukuna veio a retornar. Já não importa o que eu faça, tá aqui, não falei nada, mas eu não. Eu não sou tão forte quanto eu pensei. Se eu não tenho força, me diz o que eu faço. Até não perder pra ninguém, eu não morri. Forma. Agora estamos em outro caso, em nome da escola. Então começou, estamos de frente pra maldição especial. Acho que acabou, o time falhou. Pois esse monstro é mais forte que a gente, afinal. O Itadori me disse que ia liberar o Sukuna. Eu me afastar pra vencermos a luta. O Sukuna não gostou de ser usado e acabou arrancando o coração do meu amigo. Itadori, eu sinto. Muito, mas não pude salvá-lo. Mesmo que seja suicídio para Sukuna, eu decido. Mas é inútil, eu sou fraco, não consigo revidar. Não tenho forças, o que eu faço? Sou incapaz de acompanhar. O número de pessoas que vivem sofrendo à toa é algo anormal. É por isso que eu salvo quem precisa de ajuda de forma desigual. Eu tava pronto pra morrer se ele não veio deixar. Meu amigo se matou pro Sukuna não me matar. Só pra você saber, eu não sei o porquê. Eu te salvei aquela vez e nem pedi socorro. Eu caí da chuva, olho pro seu rosto. Eu fui fraco e por isso ele tá morto. Me diz afinal o que eu vou fazer. Eu lembrei que você sempre falou uma vez que inconscientemente tento me conter. Só que se isso não acontecer, você vai pedir pra morrer. Pela primeira vez na vida eu vou lutar pra vencer. Essa cena é top demais.
levar isso a sério. Furube, Yura, Yura! Kishitani, usa todo o poder, toda a sombra que eu puder. Não vou pensar na estrutura, só faço o que vier. Imaginando uma versão que toda a minha força libera. Eu vou começar a rezar, jardim das sombras quimera. Nós dominamos, vamos baixar seu sorriso. Isso aqui tá incompleto, mas já é o suficiente. Eu tô recuado, pode ver seu despertado. Agora tá no meu mundo, vou te afundar lentamente. Jamais livre, expanda mais. Você fica pra tudo aqui. Cara, essa cena é muito top, cara. Ele faz a expansão de domínio, cara. Meu parceiro. Cara, primeiramente, vamos lá. O rap ficou muito bom, muito bom. A voz do N-Rap mais acelerado, ao invés de triste. Ele combina nas um monte de vertente, né? É, a produção do Hunter ficou top, show de bola. Cara, esse personagem é muito top, muito top. Quando ele lutou a sério ali, meu parceiro. Foi surpreendente na hora, cara, de verdade. É, espero que tenham gostado da música, assim como eu. É, espero que tenham gostado do meu react. Obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo e tchau.